Algas está em festa, comemorando assim a elevação à vila, com muita animação e originalidade. Para isso organizaram uma corrida de camas, entre outras atividades que não deixou ninguém dormir, pois a diversão foi contagiante. Isto é uma iniciativa original na nossa freguesia no país, já fazemos isto há 10 anos e é um momento de grande diversão e que proporciona efetivamente bons momentos à população da freguesia. Isto está inserido nas comemorações do 30º aniversário da elevação do Algo à Vila e portanto este ano pretendemos dar uma nova dinâmica a esta corrida de camas, introduzimos algumas provas diferentes e portanto... E algumas milhares de pessoas, 2-3 mil pessoas pelo menos aqui. Este ano temos uma grande afluência, sim, fizemos também boa publicidade e portanto acho que estamos no bom caminho. E o São Pedro ajudou? E o São Pedro ajudou, sim. O São Pedro normalmente protege os audazes, costuma-se dizer. Esta iniciativa da Junta Freguesia de Valga juntou centenas de pessoas nas ruas e é inédita no país, reunindo milhares de pessoas no passado domingo. 30 anos a cuidar da sua alimentação fazem do Couto uma referência em Estarranja. Visite-nos hoje mesmo e comprove que os nossos preços são os mais baratos da região. Sempre com a qualidade máxima. Comprar com confiança só no Couto em Estarranja.